Podem ficar tranquilos, esta vai ser uma viagem inesquecível, principalmente porque vou-lhes mostrar um disco. Conhecem, já ouviram falar Dora Bora? Dora, grande banda, aqui está, Dora Bora. Não, cara, peraí, cara, não diga nada. Eu vou colocar aí, a banda e vocês vão ver. Peraí, rapaz. Eu doido, rapaz. Deixa. Vou colocar o disco e vocês então me dirão. Raios, que pois?